Olá, trader, tudo bom? Marcos Massuda. E a pedido de vocês, hoje eu vou demonstrar na aula como que eu monto o layout do meu Profit. Tá? Ontem à noite, na aula online ao vivo, eu demonstrei para os alunos e eles gostaram bastante. Então hoje eu pensei, bom, então eu vou abrir agora também para o pessoal do YouTube. Então hoje eu vou, eu vou mostrar para vocês como que é meu layout, como que eu monto os gráficos, como que eu coloco a parte de notícias, como eu acompanho o Petro, acompanho o Vale, como eu acompanho também o mercado americano. Tudo isso para vocês nessa aula de hoje para demonstrar como que eu monto o layout no Profit, ok? E se você é novo aqui, eu já convido você para se inscrever no canal, dar aquele baita joinha no vídeo, dar aquela curtida para ajudar o canal, ok, pessoal? E deixa no comentário o que você achou dessa aula. É muito importante porque daí eu vou fazer mais aulas né, mostrando configurações no Profit, ok? Estamos aqui na plataforma Profit Pro, eu estou operando aqui o mini índice ativo que eu gosto de operar, ok? Então assim ó, aqui na minha sala eu tenho meu notebook e tenho duas telas de 23 polegadas da Samsung, ok? Então eu monto nessas duas telas todo o meu layout. Então por exemplo, primeiro eu vou demonstrar aqui como se fosse a primeira tela aqui, ok? Para quem me acompanha sabe que eu gosto muito de operar, Duas estratégias. A primeira, cruzamento de médias com MACD e volume financeiro, ok? Então, aqui ó, na tela principal, eu, vou, eu, vou, eu já tenho montado aqui nos meus layouts, né? Nos meus layouts, o layout de cruzamento de médias, né? Com, com MACD com volume financeiro, tá? E aqui ó, eu vou abrir um segundo gráfico, vou, nesse botãozinho de gráfico, eu vou abrir um segundo gráfico aqui ó, e esse aqui também eu vou deixar no mini índice, só que num gráfico de 15 minutos, tá? Ok? Então, assim ó. Eu vou deixar, deixa eu ajustar aqui, ó. Então, numa das telas eu deixo duas, dois gráficos abertos. um gráfico de 15 minutos, tá? Esse aqui eu trabalho, ele é mais limpo, ok? Né? Tem aqui uma versão que eu tenho aqui com, com, aqui com, é eu mexi na aula de ontem aqui, mas eu vou colocar aqui, ó. Eu coloco aqui o a VWAP, como sempre, né? E também as VWAP Bands para me ajudar nessa leitura. Então aqui, ó, no gráfico de 15 minutos, eu trabalho ele mais limpo, né, de tirar essa média aqui também. Trabalho basicamente aqui com, né, com, com ali as VWAPs. E na segunda tela aqui, ó, eu trabalho no gráfico de um minuto, tá? Então assim, ó, quando eu tô operando cruzamento de médias, certo? Eu tô operando aqui no gráfico de um minuto, ó, por exemplo, nesse momento aqui para mim, ó, ele bateu na terceira banda. Olha o horário, quase 11 da manhã, naquele nosso bate horário, tá? Então pode ser que nessa aula eu vou conseguir fazer uma operação ao vivo também. Então, aqui ó, bateu na terceira banda e, e olha que como fica mais claro aqui, ó. No 15 minutos, eu tô vendo que o preço veio com força, ficou lateral de manhã, veio com força e agora bateu na terceira banda, deixou um paviozaço e agora está voltando, fazendo aqui, ó, quem sabe uma, um harami, né? Então aqui, ó, nesse momento, eu tenho a possibilidade de cruzamento de venda e pegar essa possível queda até a VWAP. Então é assim que eu opero. Eu estou operando no gráfico de um minuto, porque eu tenho possibilidades de mais entradas e também é, stop gain, stop loss melhores, tá? E no gráfico de 15 minutos eu estou vendo um movimento maior. O que, que eu estou vendo? Eu estou vendo ontem que o preço subiu ontem à tarde, fez um gap forte aqui de 500 pontos, caiu bastante e agora está numa tendência forte de alta. Né? Até ó, essa é a máxima do dia anterior. Eu estou vendo todas essas informações. Então aqui ó, eu posso traçar também aqui, ó, a máxima do dia anterior. Né, ou até a abertura do dia anterior, para que eu possa ficar atento, ok? Certo? Então, é assim que eu vou operando, tá? Eu, eu opero no gráfico de um minuto, mas eu estou olhando o gráfico de 15 para ver um movimento maior. E se por acaso aqui no 15 confirma uma entrada, eu vou entrar aqui no minuto. É assim que eu opero o cruzamento de médias, ok? Mas calma, não é só isso. Na outra tela, eu tenho várias informações, para quem me acompanha também sabe que eu gosto de operar muito gráfico de renco. Então, junto com esses dois gráficos, eu deixo um terceiro gráfico aqui também, tá? Eu deixo um terceiro gráfico um pouquinho menor, tá? Então aqui, ó, eu posso fazer aqui, ó, eu vou ajustar aqui para cá e vou deixar aqui o outro, a outra tela aqui, né? Eu vou ajustar aqui, ó. E essa tela aqui eu vou deixar no gráfico renko 5R, tá? No setup de ondas de choque, shockwave, tá? Então aqui, o que, que eu estou percebendo? Que é, aqui eu estou esperando o cruzamento de médias, mas se eu quiser operar essa tendência de baixo que já, você vê que no pullback já está numa tendência de baixo. E aqui já está descendo. Então assim, ó, essas duas estratégias que eu gosto de operar. Eu gosto de operar cruzamento de médias no minuto e pullback no Renko 5R. Então para me acompanha nas análises de 3, são os dois setups que eu analiso. Tá, que são as estratégias que eu particularmente opero. Tá? Então, assim, ó, é, é, nesse momento está dando entradas por pullback, só que na média 66. Tá? Então, eu já poderia estar tá operando. Então, se eu quero operar o renco agora, aqui eu mudo para renco. Sempre no, é, no gráfico maior é o ativo, é, o, é a estratégia que eu estou operando. Tá? Essas duas estratégias são estratégias de tendência, tendências longas. Então, assim, por exemplo. Aqui eu pego, ó, por exemplo, aqui ó, nesse, nesse exemplo aqui, às 9h49. Digamos que eu peguei esse cruzamento de médias aqui, ó, e saí aqui na primeira banda. Peguei lá 300 pontos em 16 minutos. Show de bola. Depois é. Só que o preço continuou essa tendência de alta. Só que eu encerrei a operação aqui na primeira banda. O que, que eu faço? Aí eu venho aqui, eu venho aqui ó, no renco e aí eu começo a operar renco aqui para pegar essa tendência de alta. Então, depois ó, eu operaria aqui no renco para pegar essa tendência de alta. Então, daí eu deixaria aqui o renco em primeiro plano. Né? Então, por exemplo, peguei o cruzamento, acabou a operação. Aí eu vou, mudo aqui para renco, mudo aqui para shockwave. E agora eu estou operando aqui na tela maior o meu, né, as minhas operações de pullback. Vou, vou pegando os meus pullbacks aqui e aproveitando essa tendência de alta. ok? Então, é assim que eu opero. Deixa eu voltar aqui agora de novo. Para o gráfico de cruzamento. Então é assim que na tela principal fica, né? Então, assim, ó, na tela principal, né? Na, é, numa das telas de 23 polegadas, eu deixo aqui o gráfico de cruzamento no minuto, o, o, o mini índice no 15 minutos e também eu deixo aqui né? o, o mini índice no 5R Renco e vou acompanhando. Se dá entrada no renco, eu deixo com o principal. Se estou no cruzamento. Mas, tá que eu gosto mais de operar, é o cruzamento mesmo. Ok? Tá? Então, essa é uma tela. Agora, eu vou montar a segunda tela que fica aqui do lado, onde eu vou ter informações para que eu possa tomar a decisão de entrar nesse cruzamento de venda ou entrar nesse cruzamento de compra. Ok? Então, aqui, ó. Eu vou limpar aqui essa tela. aqui. Agora, digamos, por exemplo, é como se eu estivesse agora aqui, ó. Na segunda tela. Então, na segunda tela, eu tenho outras ferramentas, tá? Então, aqui, ó. É eu tenho aqui no menu ferramentas, eu tenho essa aqui, ó, visão de mercado. Essa aqui é bem legal, tá? Então, aqui, ó, menu ferramentas, visão de mercado. Aqui, ó, eu posso selecionar alguns, né? Ó, deixa eu montar aqui bonitinho, né? Aqui eu posso selecionar algumas ações que eu gosto de acompanhar. Por exemplo, além das ações, eu também acompanho outros índices. Como, por exemplo, aqui, ó, eu tenho aqui, ó, o IBOV. Deixa eu até aumentar aqui o tamanho para ficar maior para vocês aqui, né, ó deixa eu aumentar o zoom aqui, ó. tá, então aqui ó, eu tenho o IBOV, eu tenho o WSP isso aqui é um derivativo do mini índice americano, do SP500, que eu gosto de acompanhar, eu tô vendo aqui é o WDOFUT, que, é que é o dólar futuro, tô vendo o índice futuro também, tá, é, é, eu, eu, eu deixo aqui a Vale, a Petro, né, como eu como eu repito bastante, né? Esses ativos eu acompanho porque a Petro, a Vale, o Itaú e o Bradesco movimenta quase que 40% do índice Bovespa. Então, essas quatro ações eu acompanho direto. Então, aqui tem Vale, né? Tem Petro, tem Itaúsa, tem Bradesco, né? Cadê o YouTube? Faltou o YouTube aqui, ó. Eu mexi aqui agora, aqui, acabei. É, mas acompanha também o YouTube 4, Tá? Aqui tem Oi, Eletobras, Veg, Magazine Luiza, Americanas, né? Eu vou acompanhando aqui as principais ações que eu gosto de acompanhar, e principalmente essas quatro: né? It é, Itaú, Vale Petro e Petrobras, para acompanhar, para tentar saber aonde vai o mini índice. Está vendo aqui que tem um 2D, né? Então ele mostra aqui ó, 2D e a variação de 0,64%. Então aqui ele está mostrando para mim é, o gráfico dos últimos dois dias. Se eu mudar aqui para um dia, ele só mostra o gráfico de hoje. E se, e se eu deixar aqui semanal, ele mostra o gráfico da semana. Tá? E aqui é a variação do período que eu selecionei. Então eu vou deixar aqui dois dias que eu gosto de ver ontem e o que está acontecendo agora e a variação nesses últimos dois dias. Tá? Então é isso que eu estou acompanhando e vendo né, a movimentação dos ativos que eu gosto de acompanhar para ficar atento aqui. Outra ferramenta interessante que o pessoal tem usado bastante e às vezes eu coloco também, né? É aqui em ferramentas, monitor de mercado, tá? Então aqui, ó, eu tenho essa ferramenta aqui, ó, que é o monitor de mercado, tá? Muito parecido com essa divisão de mercado que eu coloquei. Só que aqui, ó, ele me dá um resumo por volume de, nego de, de negociação, tá? Então eu mostro aqui que a vale, o avalio que mais está sendo negociado, aperto pelos tamanhos, né? Aqui, ó, está selecionado IBOV, então está as 90 empresas que formam o índice IBOVESPA, Ok? Então aqui eu consigo, ó. Se está vermelho vale, está caindo. Se está verde, está é, é, subindo. Então aqui, ó, então está subindo. O magazine está tá subindo, pé do braço está caindo, né? É, e aqui ele vai. E eu posso tirar esse gráfico. Ó, aqui ele também tem o um gráfico e também eu posso definir aqui por é, é por período, ó, dois dias também, ok? Então isso que também ajuda. Por exemplo, nesse momento aqui que eu estou vendo que as 90 empresas do índice Bovespa estão mais numa predominância verde. Só que as duas principais estão vermelhas, né? Então, fica atento aí, né? Enquanto isso, o nosso, o nosso mini índice está aqui, né? É, é subindo nesse momento aqui, ok? Tá? Então, outra ferramenta que ajuda bastante aqui, ó. E se você quiser deixar mais simplificado, você pode criar sua própria lista, né? Por exemplo, você pode criar sua própria lista, onde eu tenho aqui somente mini índice e mini dólar. Né? WSP Foot, Magazine Luiza, Eletrobras, Petro, Americanas, Bradesco, Itaú né? e Copel. Aqui tá, então eu posso deixar simplificado também. Fica ó, e aqui você tem toda a configuração. Depois eu posso fazer um vídeo de como configurar esses, né? Ou se não, eu quero voltar para o índice Bovespo. volta aqui, ele carrega o índice Bovespa. Então, esse é o ferramenta que eu posso também estar tá utilizando, ok? Outro modo que eu opero também, além de eu estar tá vendo aqui a vale desse gráfico. É simplificado, eu gosto de também deixar aberto aqui, ó, né? O gráfico, por exemplo, eu deixo aqui, ó, Itaú no gráfico de 15 minutos, deixa um gráfico limpinho aqui, ó, tá? E eu tô vendo aqui Itaú os últimos 15 minutos. Tá? Eu também deixo aberto um segundo gráfico, né? Esse aqui, ó, eu vou deixar Vale. Então assim, ó, as quatro principais ações Petro, Vale, né? Deixo no gráfico de 15 minutos também. Ó. E aqui também, ó. Eu vou deixar aqui ele no cantinho aqui também. Né? Deixo mais um gráfico aqui aberto. Esse aqui eu vou trabalhar com a Petro. Né? Petro 4. Também no gráfico de 15 minutos. Gráfico limpo. Eu vou deixar... O bichão aqui. Opa! Então eu vou ajustando aqui, ó. Eu vou montando bem assim, ó. E vou deixando aqui, deixa eu diminuir aqui, ó. Itaú. Deixa eu puxar aqui, ó. A Vale A Petro. Também eu deixo aqui aberto o Bradesco. É, ó. BBDC4. Bradesco também. Deixo lá também o gráfico limpinho, né? No 15 minutos. Então sempre no 15 minutos, tá, pessoal? Para ter uma visão maior, né? Ó. Então aqui, ó, eu tô vendo, né, os meus Deixa eu dar uma ajustado nisso aqui também. Deixa eu baixar aqui, ó. Então aqui eu tô vendo. Né, a, a, opa, deixa eu diminuir aqui assim. Fica melhor. Ó. Aqui eu estou vendo vários ativos aqui também. Estou né? vendo os principais aqui também, que eu gosto de acompanhar. Né? Eu sempre estou vendo Itaú, Vale, no 15 minutos, Petro, né? e aqui, Bradesco. Estou acompanhando esses, essas quatro empresas, porque essas quatro empresas movimentam 40% do índice Bovespa. E tem o segundo gráfico aqui, ó. Tem outro, mais um gráfico aqui. Esse aqui eu deixo o nosso dólar, né? Dólar H, tá? No gráfico de cinco minutos. É. tá E aqui também eu deixo aberto, ó. Para não ficar mais uma tela aqui, eu vou abrir o WSP H23. O WSP H23, que é o mini índice. É o derivativo do mini índice. Opa! WDO H23. Ó. Então, aqui eu deixo... Ó, eu estou vendo o dólar e estou vendo também o WSP FUTE. Se você quiser pode abrir mais duas telas aqui, mas aqui eu fico alternando entre as duas aqui para acompanhar, ok? Sempre estou olhando aqui esses ativos principais. O que mais eu coloco aqui nessa ferramenta? Também eu coloco aqui, ó, em ferramentas eu tenho aqui o nosso Times and Trades, tá? Tem uma vídeo aula aqui nos cards, tudo sobre Times and Trades. Como que o grafista usa o Times and Trades de um modo simplificado? Né? Então aqui, ó, e a gente vai começar a montar também aulas mais avançadas de Tape Reading também, pessoal, tá? Ó, eu vou deixar aqui, ó, o Times and Trades, né? E aqui eu vou usar a evolução do tempo, e para quem me acompanha, eu acompanho XPita, Bradesco e UBS, né? Pronto, tá aqui meu Times and Trades também. Eu posso deixar diário ou posso selecionar deixar ele como os últimos 60 minutos. Aqui como tá de manhã, eu vou deixar diário para me ajudar nessa leitura, tá? o que mais que eu deixo aqui também ó eu vou deixar a parte de notícias também então eu posso tanto aqui ó no menu notícias eu posso tanto deixar aqui ó o Mark Reporter o Mark Reporter aqui ó é legal porque ele deixa resumido tá então aqui ó para quem quiser informações resumidas tá você pode deixar aqui assim ó então aqui ele destaca a notícia mais principal do dia né ó? a notícia mais importante do dia falando aqui do Selic de ontem aqui Lira Pacheco né e também falando da Europa dos juros da Europa aqui hoje Mostra aqui os índices também e também tem o calendário econômico, tá? Lembrando que o calendário econômico eu tenho também uma ferramenta própria, né? E aqui eu tenho as principais notícias aqui é, que estão acontecendo nesse momento aqui agora. Então eu tenho acesso rápido às notícias, os índices e também ao calendário econômico, que é o, que é importante. Ou se não, eu posso deixar aberto aqui, ó, em notícias, é, calendário econômico, e que eu acho melhor, né? De manhã eu sempre dou uma olhadinha no calendário econômico e deixo aqui, ó. Por exemplo, assim, o calendário econômico, eu posso deixar junto aqui com esse carinha aqui também, ó. Tá? Mais um apertadinho aqui, ó. Posso deixar mais pra cá, né? E aqui, ó, eu gosto de gestar. Esse é o dia de hoje, mas eu gosto de deixar a semana atual. Aí eu tô vendo aqui, ó. É. é... Ó, ontem teve a quarta-feira, a super quarta-feira, com várias notícias, né? Hoje, quinta-feira, não tem nenhuma notícia. E sexta-feira tem payroll, né? Tem payroll, então tem bastante notícia aqui também na sexta-feira. Então, fica aqui já vermelhinho, ó. Notícias com três estrelas, fica vermelhinho. Eu já sei que amanhã tem notícia. Então, eu estou acompanhando aqui, ó. Hoje, quinta-feira e amanhã, sexta-feira. Para simplificar aqui, ó. Eu, impactos, eu deixo aqui. Eu tiro o baixo impacto, tá? Para ficar mais limpo aqui, ó. Eu vou tirar o baixo impacto. Deixo somente notícias de duas e três estrelas para acompanhar, tá? Então é mais ou menos assim que eu estou operando. Naquela primeira tela, a principal, eu deixo dois a três gráficos. O gráfico de um minuto no índice. O gráfico de 15 minutos no índice e o gráfico de renco 5R, porque eu gosto de operar também em pullback. E na outra tela eu deixo aqui visão de mercado, deixo aqui o gráfico do Itaú. Se você quiser, você pode fazer isso aqui, ó. Em propriedades, tem gente que gosta. Eu acho meio poluído. Mas você pode colocar aqui, ó, marca d'água. Tá vendo? Ó? Marca d'água, né? Pode. É, mexer aqui na, na qualidade, ó, e aí fica assim: ó, e -tube, né? Então você pode selecionar, é configurar aqui, ó, para cada uma essa marca d'água aqui, ó, para você ver facilmente que isso é e tube. Isso é vale, mas eu me acostumei já ver aqui petro, né? Mas também fica bonitinho. aqui também você pode colocar aqui, também, ó, né? As marcas d'água para facilitar a sua visualização, né? Aqui é dólar, aqui é o WSP Foot, aqui também eu tenho aqui o meu, né? Outra ferramenta importante, que é legal colocar também, é essa aqui, ó. A, que é aqui, ó, em ferramentas, livro de ofertas. No livro de ofertas, eu gosto de acompanhar o Superdom, tá? Deixo também o Superdom aqui, configuradinho aqui, ó. Eu estou vendo aqui, né, as ordens programadas, né? E também posso colocar ordens por aqui, por exemplo. Então, eu estou vendo aqui, aqui eu estou no dólar, deixa eu mudar aqui para um mini em G. 23, né, pronto, ó, então aqui ó, eu também tenho um super dom, tá, no mini índice aonde eu posso marcar pontos importantes, tá, então eu tenho várias informações secundárias nessa segunda tela e ainda tenho a tela do notebook caso queira colocar mais alguma coisa, pá, ah, mas é muita coisa, mas é assim ó, né, para confirmar o meu, a minha entrada por cruzamento de médias, deixa eu até abrir um gráfico aqui agora, eu vou deixar do ladinho aqui, ó é, eu vou, eu, eu vou jogar na outra tela minha não vai aparecer para vocês, não, deixa eu, não fica muito confuso. Vamos, melhor, vamos, vamos pegar aqui, ó, vamos mudar aqui o Dallas Perfute para o minuto para ver se tem alguma entrada acontecendo aqui, ó. Tá? aquele é nosso cruzamento de médias que a gente estava vendo aqui, ó, no gráfico de um minuto. É, ó, ó, ele cruzou, mas não deu ainda a entrada clara que ainda, né? Ele até fez um que de força aqui, ó. Se eu tivesse entrado, estaria passando calor e aqui já sendo estopado também. Né? Então aqui, ó, antes de entrar nessa venda, eu daria uma olhada geral aqui, ó. Né? Deixa eu tirar isso aqui. Tá? Eu, ter, eu estaria dando uma olhada aqui, ó, como que tá a vale? Ó, o Itaú está caindo. A vale está tá querendo dar uma repicada aqui agora. A Petrobras fez um pavio, deve começar a cair também. E, quer dizer, está todo mundo querendo cair aqui. Então, confirmando a minha venda aqui. Nesse momento aqui, ó, você vê que a XP está comprada e a UBS está vendendo. Também é para cair o preço. Então, eu começo a fazer essa leitura as notícias, né? As notícias aqui agora, quinta-feira, agora aqui são 11 horas. Não tem nenhuma. Ah, teve notícia aqui. Vai ter meio dia que notícia também, tá? Então, eu fico olhando todas as informações para falar, opa, é hora de vender mesmo. Esse preço vai cair. Estou na terceira banda, ah, né? Então Seguindo aqui o movimento, é para o preço começar a cair, tá? Então é assim que eu faço a minha leitura, olhando todas essas ferramentas para para falar assim: não, é o momento de entrar vendido mesmo, vamos vender e pegar aqui até a VWAP, tá? Então é assim que é a tomada de decisão. É, se está exagerado, pessoal, importante isso aqui: ó, cada um de vocês tem um perfil, um modo de operar. Tem gente que é analítica demais, tem gente que é muito ansiosa. Tem gente que é muito agressiva, tem gente que é muito cautelosa. Então tem para todos os gostos. E também tem gente que um excesso de informação atrapalha. Isso aqui são anos de acostumar o olho para bater o olho e ver rapidamente. Então, qual que é a minha recomendação? Começa com o gráfico, notícias, né? Lá na frente bota um times em trades, vai acompanhando ali Petro Vale, que são coisas mais fáceis de ver, tá? Mas assim, ó, é importante para te ajudar na tomada de decisão. E notícia é imprescindível você acompanhar. Ok, pessoal? E, e aos poucos vai, você vai se acostumando com esse excesso de informações para você tomar a sua decisão. E aqui, ó, no meu caso, eu ainda tenho aqui, ó, mais uma tela aberta aqui, onde eu deixo ali a plataforma x -Station 5 da XTB aberta, do mercado Forex. Ah, mas você opera Forex também, mas assim, ó, eu gosto de deixar sempre aberto, mesmo que eu não esteja operando forex nesse momento, mas eu deixo aberto por quê? Porque o mercado forex trabalha com derivativos. Então, eu tô, eu tô vendo aqui em tempo real derivativos, não é o ativo principal, mas eu tô vendo em tempo real aqui, ó, por exemplo, o EURSD, que está caindo nesse momento. Eu tô vendo também quem? o Nasdaq, ó, o Nasdaq nesse momento está subindo, tá? Né? Então, isso aqui é o Nasdaq no gráfico de 5 minutos. Então o Nasdaq está subindo lá fora. Eu estou vendo que mais também? O S500 também está subindo. Opa! O mercado americano está subindo e aqui no Brasil está né, caindo. Divergência. Né? Por isso que pode ser que ele esteja com dificuldade de subir mais ali. Tá? O que mais que eu tenho aqui? Ó? Ouro. O ouro também, ó. o ouro está caindo. Também acompanho o Bitcoin, está bem lateral o Bitcoin. Né? E também acompanha o petróleo Brent, tá? Que acaba afetando a Petrobras, certo? E também, se você quiser, você pode abrir também um gráfico do, é para acompanhar a bolsa da Dalian, tá? Aí tá lá no TradingView que eu acompanho ali um, né? um, derivativo também, tá? Então assim, ó, mesmo que seja um derivativo, mas eu estou acompanhando aqui a movimentação em tempo real. Essa é a minha vantagem que eu tenho. tá? Então estou dando uma olhadinha. E também sempre é bom aquele site da CNBC, né? que Eu sempre tô dando uma olhadinha também, onde eu tenho aqui, ó, o índice é, DAX da Alemanha, eu tenho Reino Unido, eu tenho aqui, ó, os índices asiáticos, né? Nikkei, Coreia, Hong Kong, tem aqui também os índices americanos, né, S&P 500, Dow Jones, tenho aqui também as criptomoedas, Ethereum, Bitcoin, petróleo Brent, ouro, né? Então eu tô, ó, também tem o mercado, mercado Forex, né, as duplas de moedas. Então aqui eu consigo acompanhar bastante coisa. Então eu vou deixando essas telas também abertas, tá? E aí eu vou entrar numa, num gatilho de, de compra ou venda, eu dou uma olhadinha ali para ver. Então aqui, ó, as ações eram para caindo, Estão é, começando a mostrar movimento de queda, mas ainda está deixando o pavio. E o mercado americano está subindo. Ó, se a gente vo... aqui, acabei de fechar aqui, ó. E o dólar aqui nesse momento, ó. O dólar está lateral aqui agora. E o índice agora está com dificuldade de de descer. Né? Então, tem. Fica acompanhando aqui, ó. Eu quero vender, mas o preço não está conseguindo descer aqui. tá Então é assim que é meu layout. De novo, para quem está começando agora, pode ser exagerado? Sim, é exagerado. Vai colocando ferramenta a ferramenta e vai se acostumando em fazer essa leitura. O que eu recomendo? Pelo menos dois gráficos, opera no minuto. Se você gosta ou nos 5 minutos, e sempre deixa aberto um gráfico maior de 10, 15 minutos para ver movimentos maiores. Pelo menos duas telas abertas para operar. E deixa também aberto ali Petro e Vale para você acompanhar esses é, e Itaú. Pelo menos esses três aí acompanham. Tá? E sempre é bom dar uma olhadinha no dólar, né? No SP500. Tá? E notícias também. É, batata. Tem, tem que acompanhar. Então é assim que você vai aos poucos, acostumando o seu olho para ver essas notícias. E é assim que é meu layout. E aí, pessoal, gostou dessa aula? Deixa no comentário aqui se você gostou, se você quer mais aula desse tipo, tá? É, desculpa pela voz, que a aula foi até as 11 da noite ontem, foi bem legal a aula de ontem, tá? A gente falou de análise gráfica, é, falou de leitura de candles e operar tendência pullback né? Foi uma aula bem completa, suporte e resistência. É, fomos para todos os lados aí das informações técnicas ali, ok? tá é, Então, por isso dessa minha voz um pouquinho rouca. Mas assim, ó, dá aquela curtida, dá aquele ok, tá? Esse vídeo aqui, ó, pô, ontem eu apresentei isso aqui para o pessoal, o pessoal gostou bastante e eu já tinha visto nos comentários que o pessoal pede bastante também. Então eu falei, pô, legal, vamos gravar essa aula aqui hoje mesmo sem voz. Mas o importante é que acho que ficou o recado para vocês. Então dá aquela curtida para ajudar o canal. Né? Se você não é inscrito, não me conhecia, está me vendo pela primeira vez, cara, porra, se inscreva no canal e ative o sininho. Deixa eu te avisar, todos os dias temos vídeos de. Análise de Day Trade, onde analisa o mercado e vídeos de conteúdo como esse, ok? Conteúdos de Day Trade, ações e opções, mercado Forex, vídeos completos ali, ok? Tá? É, e dá aquela curtida para ajudar a gente. Com, Compartilhe esse vídeo com seu amigo e deixa nos comentários se você gostou dessas aulas, ok? Um grande abraço a todos e até a próxima aula.